Agora, é, quais são os setores que você vê como tem que ter na minha carteira? Por exemplo, para qualquer pessoa. Esses três setores, Carol, tenho que ter. Eu acho que são setores que não tem como não, não ter na carteira. Vamos lá. Commodity, acho que não tem como não ter. Posso até falar que eu tenho na minha carteira. Vale. Baita de uma empresa. E eu adoro empresas que passaram por processos de crise, como teve Brumadinho e Mariana, né? são dois eventos bizarros, né, da, da Vale, né, que por causa de dinheiro colocaram a vida das pessoas em risco e mataram, enfim. Mas é outra história. Mas eu gosto de empresas que sofreram porradas, porque obrigatoriamente ela tem que se aperfeiçoar. Ela não tem saída. Tá todos os investidores em cima, tá a imprensa, tá tudo em cima. Então, obrigatoriamente ela tem que se aperfeiçoar e a Vale obviamente fez isso. Pagaram de direitinho as indenizações, né? Estão pagando. Eu sei que tem uma mãe de uma, uma amiga minha que é uma das advogadas, né? Que cuida dessas pessoas lá de... Qual que foi a última? Foi Brumadinho? Brumadinho foi a última. Que foi né? a última. Ela cuida das pessoas de Brumadinho. Enfim. Uh, a gente tem o melhor minério de ferro do mundo, né? O um minério com a maior quantidade de pelotas de ferro. E a China tá numa crescente de diminuir a poluição. Ela tá muito focada em diminuir a poluição, tanto é que a siderúrgica ela já tá colocando em outro local. E o que, que tem a ver isso com o minério de ferro da Vale? Quanto mais é puro é o minério de ferro, né? Quando vem uma pelota de minério, tem as... É, quando vem um, um bolo de, de minério, tem as pelotas de ferro. São pelotinhas mesmo. Quanto mais pelotas de ferro, menos poluição na hora de você fundir, fazer o aço, enfim. E a gente tem o melhor minério de ferro do mundo, que é lá de, de Carajás, né? No, no Pará. que Eu estive visitando o Pará. Então, um um cara viu no Instagram falou, cara quando você vem aqui vem conhecer a Vale Eu vou mesmo um beijo para o pessoal do Pará Pará né? que a gente acompanha a gente ó, um Lindo beijo do Pará não conheci se o você Pará. É do Pará deixa um joinha aqui nos comentários hein para gente saber quem é o que está assistindo a gente que é do Pará então uma, uma ação que eu acho que eu tenho na carteira não deixo de ter é a Vale ah mas o minério de ferro não pode cair pode em algum determinado momento ele vai cair né é uma commodity vai cair mas a, a eficiência operacional é o custo de extração do minério em relação aos pares globais, principalmente a Austrália, né, um grande produtor também de minério, o nosso custo é muito mais baixo. Então, a gente tem o um melhor minério com custo baixo, com uma eficiência operacional boa pra caramba e que foi aprimorada depois dos incidentes. Então, vale. Uh... E receita em dólar, né, Fabrício? E grande parte da receita em dólar. Exatamente isso. Grande parte da receita, então é, um, é uma, uma ação que tem um red natural. Sim. Mercado agrícola. Para mim, nós somos um país agrícola. 30% do PIB é agronegócio. Por mais que você não entenda nada de agronegócio, é o que eu te falei: no mesmo espaço. Seguro o PIB legal do Seguro Brasil. Pi... Não, nossa, se não fosse o agronegócio, a gente estava perdido. Mas no mesmo espaço de terra, a gente consegue estar o tempo todo elevando a produção. Então, você ter uma ação, é... eu tenho né, mais de uma ação setor agrícola, SLC, é, agro, né? São ações que eu gosto demais. Então, para mim é um setor que eu não abro mão. Tech. Ah, mas as techs estão sofrendo com a taxa de juros que está em alta as empresas. Beleza. Mas o mundo está cada vez mais sendo tecnológico e as empresas de tecnologia. Posso estar, por exemplo, até Magalu. Para mim, é uma empresa de tecnologia não é uma empresa. É tecnologia e logística, né? Por um acaso está no varejo. Mas não é nem de Magalu que eu tô falando. Posso falar, por exemplo, da Cínquia, que é uma empresa. Cresceu muito a Sinchia, adoro né? Adoro a Cínquia. Não posso falar que eu adoro, porque senão parece que eu tenho uma relação emocional. Mas eu gosto da gestão. O Bernardo, né, que tá à frente dela, o fundador, um cara seríssimo. Se não me engano, o Bernardo é formado pelo Ita. Não tenho certeza. Ou é Poli ou é Ita. Tá um fraco o Bernardão, tá é. fraquíssimo. Um cara Ita. inteligentíssimo, <laughs> focado ali na empresa, pé no chão. Quase nada de, de, de endividamento. Acabaram de fazer uma das maiores aquisições da história agora, entrando no mercado de consórcio, acho que foi 420 milhões, para uma small cap uma aquisição giga, acho que foi, foi a maior aquisição da Cínquia. É, então, são alguns setores que eu não abro mão, assim: commodity, agro, que não deixa também de ser commodity, tecnologia. São setores que eu gosto demais. Aí a gente pode também poderia entrar em elétrica, nas defensivas, blá blá. Mas vamos separar esses três aqui. Esses setores têm até mais crescimento, né? Do que as elétricas. Sim. E assim, no Brasil a gente tem pouca empresa de tecnologia, né, Fabrício? A gente pode até Muito citar Magazine Luiza, mas aí você vai se dividir varejo. Tecnologia, eu concordo, Magazine Luiza tem uma baita de uma estrutura de tecnologia. Eu acho também que, que ela. O forte dela é tecnologia.